Segunda partida e olha só, eles vêm de uma vitória, Caio. E o ideal seria ganhar de novo, para embalar de vez no campeonato. Alaba. Ovedes. Costa. Ganhou a dividida. Valdívia. Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. Bola em direção ao campo de ataque. Baxter. Disputa intensa pela bola. Robin. Ovedes. Costa. Ben. Ferdinand. Alaba. Costa. Na trave, gol! Gol! Alguma culpa do goleiro no lance, Caio? Nenhuma, Thiago. Ele bateu muito bem na bola e ainda deu sorte que a trave jogou pra dentro. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Baxter. Rodríguez. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Costa. Que roubada de bola, hein? Zogbia. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. O time ganha um lateral por ali. Baxter. Angeleri. Ferdinand. Cruzamento perigosíssimo. Só que pegou a defesa bem posicionada. Foi falta e o juiz marcou. Cabe um cartãozinho aí, hein? Ficou de longe, deu um presentaço pro goleiro. O árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. Aí na tela o gol para todo mundo ver de novo.
Rodrigues. Baxter. Entrada bem feita, só na bola. O toque de cabeça não saiu como ele queria, o goleiro pegou sem problema. Seria um frangaço se o goleiro deixasse essa passar, Thiagão. E o cabeceio não foi bom. Quem for mais forte vai levar. Ele se esticou todo para cortar o passe. Nzóbia. Valeu o esforço para fazer o corte. Lindo desarme completo. Uma falta que é quase um pênalti. Vai para fora, é lateral. Lateral marcado depois do toque de cabeça. Cone. Costa. O passe saiu no capricho, belo corte no meio do caminho. Nzóbia. Valdívia. Saiu a bola, é lateral. Professor, deu falta. Vem cartão ou só aquela bronquinha? Sorrateiramente a barreira andou e o juiz nem tchum. E a barreira malandra andou. E vem amarelo por aí. Cobrou a infração por ali. Que boa participação do goleiro, Caio. Ele mostrou que estava atento, Thiago. Foi uma boa cobrança de falta. Olha só onde foi o marcador. Uma defesa para você colocar no DVD, goleirão. Muito bom. Falta. Muito bem marcada. Interceptação sem... É o final da primeira etapa. 1 a 0 no placar. Ninguém foi muito superior neste bom primeiro... Por isso que o primeiro tempo foi tão bom.